Beleza, pessoal, chegamos aqui, ó. O Formiga já tá aqui. O Vini, eu. Tá, ó, o negócio é aqui, ó. Ó, o muro caiu, ó. Galera, eu vou ficar de canto. Ele vai ficar tipo, vamos. Vamos. Vai ter que cuspir essa baixada. Tá gravado. Merece like. Vai, merece like. Merece like demais. Agora, vai. Vai, senhor. Nossa, é um crânio, viado. É um crânio, pessoal, ó. Na mão do Arthur, um crânio. Joga isso fora. Galera, eu queria visitar também que o Zé não tá assistindo lá porque, né? É, pessoal, o Zerinho, ele não tá porque aconteceu um problema lá de família, né? Não podemos falar. Não podemos falar também porque ele não poupa nós. Mas é um problema de família, caso sério lá, da mãe dele e do pai dele. Mas é isso. Mas, enfim, vamos ver. Vamos aí. Vamos um pouco no vídeo. Olha, eu vou ter que fazer barulho. Ó, mas não pode fazer barulho, ó. Ali, ó, galera. Aquela casinha ali. Ó. Ali fica a casinha, uma casa abandonada. É a casa do guarda. A casa dos guardas. Lá embaixo, ó, tá vendo esse negócio aqui? Lá atrás desse negócio que eu tô focando aqui, fica o Rio das Capivaras. E aqui é a trilha do trem. Vem. Ó, aqui tem uma escadinha. Caraca, achei meu irmão, formiga. Ai. Galera, a partir de agora que vai começar a gravar vai ser eu. Porque eu reservo. O chefe vai descer lá embaixo. Então. Não, pera. Não, vem comigo, pode vir devagar. Eu não vou ir. Ó, pessoal, já tá aqui, ó. Eu tô com muito medo. Tô com muito medo, é sério. Já merece seu like, pessoal. Então tem que gravar, vai ter que. Aí, pessoal, merece o like, pessoal. Já merece o like, pessoal. Já merece o like. Já merece o like. Ali é uma casa, né? Não pode. Tem certeza? Pessoal, já merece seu like. Cala a boca. Já merece o like de vocês. Merece o like. Puta, pessoal. Vai, que foi? Eu ouvi esse barulho? Ouvi, tipo um grito. Um grito de alguém tava de baixo. Tinha alguém ali. Também, eu vi você no meio da trilha lá. Você viu onde ele estava? Vi, você tava ali no meio. Pessoal, E não é montagem isso. É intencional mesmo. A gente nem viu. A gente falou, mano. A gente tava vendo pela rua. A gente, mano, vamos entrar nesse lugar. pessoal, lembrando, 25 likes, próximo vídeo nós vai ali, ó. Desses negócios brancos ali, ó. Teve que ir ali. E nós vai tentar ver se tem alguém ali. Com 30 likes nós jogamos a bola aí dentro, galera, ó. 30 likes que nós 30 jogamos likes. bola ali no trilho. Beleza? Altinha, galera. Obrigado. Ô, galera, mas também, dos meus 24 horas faz um tempo, sem gravar, tô com um problema no YouTube, que a gente tava postando, o vídeo não tava entrando no YouTube. Então, a gente quer pedir desculpa por isso. Falou, galera. Falou, galera. Então, próximo Curte, vídeo, se inscreve no canal. próximo vídeo aí o Zerinho vai estar aí com a gente. É isso aí, galera. Falou. Falou.